Sabia que existem temas que são impossíveis de cair na redação do Enem? Tu sabia disso? Nesse vídeo, eu separei sete temas que não vão cair, não vão, esquece, não vão cair. E eu vou te falar no final do vídeo por quê que esses temas são muito mais que improváveis. Por que eles são impossíveis de cair no Enem, tá? Primeiro tema que é impossível de cair no Enem é esse aqui, ó. Alternativas para combater a escassez de água no Brasil. Segundo tema é o combate ao abuso sexual contra crianças e adolescentes no Brasil. Profinho, por que que você está dizendo que esses temas são impossíveis? Vou te falar. Mas antes, deixa eu me apresentar, caso você não me conheça ainda. Eu sou Vinícius Oliveira, mas meus alunos me chamam de Profinho da Redação. Eu tirei 1.000 na redação do Enem, tive 5 alunas que também tiraram 1.000 e todos os anos centenas de alunos alcançam seus objetivos, tiram mais de 900 pontos na redação do Enem e você também pode ser um desses alunos, basta você estudar aquilo que realmente cai. Terceiro tema que é impossível de cair no Enem é a importância do saneamento básico para a população brasileira. Por que esses temas são impossíveis? Sabe por quê? Porque eles já caíram, já foram cobrados pelo INEP em provas menores, provas menos conhecidas. Não sei se você sabe, mas o INEP, ele é o órgão que organiza o Enem, ele também organiza outras provas. Ele organiza, por exemplo, uma prova chamada Enseja. O que é o Enseja? É uma prova para pessoas que querem o diploma do ensino fundamental ou do ensino médio. Ou seja, se o INEP já cobrou esses temas nessas provas, ele não vai cobrar numa prova principal, que é o Enem. É que, tipo, ele não vai queimar um cartucho. Profinho, tá dizendo que isso é impossível? Sim, sabe por quê? Porque de todos os anos ele nunca repetiu o tema. Talvez o assunto possa voltar remodelado, só que esses temas eles não vão voltar. Então, estou te mostrando quais são os temas que o INEP já cobrou. Então, é impossível 4. Medidas para combater o desmatamento da floresta amazônica. Esse tema já caiu em 2008. Então, eu vejo muita gente na internet falando assim: Profinho, o tema da redação nem pode ser a Amazônia. Já aconteceu com você de vir um tio seu, uma tia sua no churrasco, falar assim: Menino, tá vendo que tá acontecendo queimadas na Amazônia? Desmatamento na Amazônia. Você vai dizer assim: Esse tema não vai cair, porque ele já caiu em 2008. 8, 2008. Tem impossível 5, a questão da adoção de crianças e adolescentes no Brasil. Tá apostando em adoção? Para de apostar. Na verdade, galera, a gente tem que aprender a fazer redação independentemente de saber o tema ou não. Aqui no canal tem vários vídeos ensinando você a fazer redação mesmo que você não saiba o tema. É por isso que é legal você se inscrever no canal e ativar o sininho, porque toda quarta-feira eu faço lives aqui no canal. Então, se você tiver um inscrito, você vai receber os vídeos com prioridade. Tema impossível 6, possibilidade de uma alimentação segura para a população brasileira. E tem impossível 7, os riscos do trabalho noturno para a saúde do trabalhador. Se você quiser, eu posso fazer um vídeo com todos os temas já cobrados no Enseja e já cobrados em outras provas que o INEP já fez e que não vão cair de novo no Enem. Se você quiser, bota nos comentários assim a palavra quero, que aí eu faço um vídeo, preparo um vídeo aqui para o canal. Beleza? Um beijo para você, obrigado por ter ficado comigo até o final do vídeo e tamo junto, se inscreve no canal e vamos junto agora para